Um espírito de pioneirismo incorpora desempenho extremo e explora soluções que antes eram apenas sonhos. Essas motos são criações únicas. São a prova de que o mundo do motociclismo incorpora criatividade, determinação e coragem. Cada uma dessas motos é a prova real, não apenas de uma habilidade impressionante de imaginar o futuro, mas de transformar a imaginação em algo concreto. Estes modelos são tão exclusivos que apenas alguns pilotos escolhidos tiveram o privilégio de tê-las e dirigi-las. Prepare-se para entrar nesse seleto grupo.